inicia uma nova história. Um sonho que jamais achei que iria ser realizado. Mas esse dia chegou. Estou muito feliz e agradeço a cada um de vocês aqui presente comigo. Ao meu presidente, a minha maturia, a minha harmonia, meu grupo de passistas e musas e toda a agremiação da minha escola, do meu coração. Agradeço também a minha mãe, agradeço ao meu filho e a todos que comigo realizaram este momento. Agora nós vamos cantar o samba da nossa escola, querida. Eu sei que todo mundo gosta, ela vai chamar o